Ainda no Nordeste Mineiro, dois adolescentes foram apreendidos por suspeita de tráfico de drogas na cidade de Teoflotone. A atrenhada que foi encontrada, olha a quantidade de dinheiro. Ah, eu vou entrar porque é o tanto de dinheiro que a gente fica com ele. É? Olha lá. Fica uma vez, fica duas, na terceira. É esse dinheiro que ninguém deve cobiçar, gente. Ninguém deve cobiçar isso aí, não. Isso é trem que vem do mal. Olha lá. Quem é que não queria uma cédula de 150 estantão aí? Né? Mas não dessa forma, né? Aí. Segundo a polícia militar, eles estavam em um carro de aplicativo. Aí, e foram parados quando passavam pelo bairro Frei Dimas. Nosso querido bairro Frei Dimas. Com a dupla, os militares apreenderam aproximadamente 5 mil reais em dinheiro, olha lá. É, duas porções de maconha e três celulares. O Nicomedes não pode andar com dinheiro, não? Só porque era 5 mil? Pode andar com dinheiro. Apesar que eu tô com cheque aqui no bolso, né? É, eu recebi em cheque. É, eu recebi um pagamento hoje em cheque. Tá aqui no meu bolso que eu vou guardar pra deixar num encarte, num quarto, meu neto. Você pode andar com a quantidade de dinheiro que você quiser. Desde que você comprove de onde que veio esse dinheiro. Acabei de sacar ali, polícia. O papelinho tá aqui. Pode andar com valor no bolso, né? No Brasil, né? Então, 10 mil conto. Pode andar com isso. Mas você tá com essa tranhada aí, misturado com droga e não sei o quê, não sei o quê. Ah, não tem como. Ninguém aguenta isso. Nem cavalo aguenta isso.